Olá pessoal, aqui quem fala é o André Sugai E no vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês um site bem interessante Na verdade uma ferramenta online que eu acabei descobrindo E ela não tem nome, né? É... só está nomeada como processamento em lote de imagens E essa ferramenta serve exatamente para isso Se você precisa renomear muitos arquivos Se você precisa converter muitos arquivos entre diferentes formatos é... Ele é voltado para imagens e ele possui uma série de ferramentas bem interessantes, eu vou mostrar em mais detalhes mais para frente. Eu deixei aqui o processamento em lote de imagens dentro da categoria outros do PS Downloads. E se vocês não conhecem o PS Downloads, ainda é uma página que eu criei há 14 anos atrás lá dentro do tutoriais Photoshop, para reunir links interessantes para quem trabalha com design. E hoje a página já conta com mais de 700 links. O processamento de imagens em lote é um deles. E se vocês quiserem conhecer tanto o PS Downloads quanto o processamento em lote de imagens, é só clicar nos links que estão aí na descrição do vídeo. Vou abrir aqui a página para vocês conhecerem. Assim que a gente entra, a gente já dá de cara aqui com a ferramenta, um painel de controle aqui bem interessante. Aqui do lado é onde a gente coloca as imagens que a gente quer processar. Aqui eles já dizem que o recomendado é que você coloque abaixo de mil imagens ou seja dá para colocar 900 imagens aí, 999 imagens aí que o site dá conta é, tranquilamente e o tamanho da, de cada imagem que eles recomendam aí é, é abaixo de 20 megas também e eles trabalham aqui com arquivos jpeg, psd, ico, png, bmp entre outros aqui ó, como vocês podem ver são vários formatos ainda tem um botãozinho de mais aqui se você clicar ele abre a lista completa aí de, de, de formatos que ele aceita. Então, se você quiser mandar, você pode ir ou arrastar para cá, você pode dar um Ctrl V também, se a imagem estiver no seu clipboard, você pode clicar aqui no, no, no botãozinho de mais também para vasculhar e pegar. Ó, vou colocar essa aqui, vamos ver o que acontece. E aí ele faz o upload da imagem e joga aqui. É, ele já fez aqui o, o, o download para mim porque já estava configurado. Como vocês podem ver, é automático. Primeiro você configura aqui tudo que você quer e depois você manda a imagem e ele já começa a processar. É, aqui ele mostra aqui um resumo do que foi feito. E aí você tem é, aqui as opções também de, depois que terminar, né, você pode baixar um por um se você quiser ou baixar um, um arquivo zipado que ele já fez automaticamente. O download do arquivo zipado. E aqui do lado vocês definem o que vocês querem. O formato, por exemplo, eu posso é, querer uma conversão da minha imagem para WebP. É, tem vários formatos aqui, como vocês viram. Tem até o um formato AVIF, que é um formato super novo aí, e super leve para a web. É, tem tamanho fixo, você pode definir a, a qualidade também. É, você pode definir se vai fazer o download automático, que foi isso que aconteceu agora. E aí você define o arquivo que você quer: se é um zipado ou você vai baixar a, as imagens uma por uma. É, aqui também você tem outras opções se você quiser alterar o tamanho das imagens. Ó, então você tem todas as opções aqui. Tem a opção de transformar. Então se você quiser girar a imagem, se tiver aí um monte de imagem que foi que saiu ao contrário, e você quiser só girar essas imagens, você pode fazer isso por aqui. Você tem a opção também de inserir marca d'água, uma opção bem interessante, você pode colocar uma imagem que sirva como marca d'água ou um texto. Tem essa opção de guarnição, que nada mais é do que um crop, aí, que você pode dar um crop, ou você pode adicionar aí um pouquinho mais de margem aí nas suas imagens. Renomear, você pode renomear as imagens também, então você seleciona as imagens, coloca aqui o nome original, se quiser adicionar número, data, enfim. E aqui a opção né, de, de, de download como eu mostrei para vocês antes. Tem essa página aqui, essa parte aqui de configuração também. É, então vocês podem configurar algumas coisas aqui. Eu achei bem interessante é, essa página aqui, essa ferramenta. E espero que vocês tenham gostado também dessa ferramenta. Espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês curtiram, por favor, deixa aquele joinha, comenta aí embaixo e se você achou essa ferramenta muito útil, se ela vai ser muito, é, é, muito, muito valiosa para você. Não esquece de clicar no botãozinho de valeu aí embaixo. Se você clicar ali, você vai é, ter o seu comentário em destaque e vai ver uma animação bem legal também. E se você não tiver inscrito aqui no canal ainda, clica no botãozinho vermelho para se inscrever, não esquece de ativar o sininho, porque aqui a gente tem vídeo todos os dias. Então é isso aí, galera, muito obrigado e até a próxima.